E fizemos a fogueira de São Francisco. Feliz São Francisco para todos. Bru! A fogueira ela tem 2 metros de comprimento. Ela tem muitos paus. Está inclinada perfeitamente. Isso é muito bonito, gente. Bom, o que mais bonito são as estrelas do céu. E não dá pra ver. Isso é lindo. Uma fogueira de São Francisco na nossa frente. Salve América!